O mecânico não te fala, mas eu vou falar. Você tá com seu carro sem desempenho, sem força. Pode ser isso aqui, família, ó. Ó, olha aqui, ó. Ó, tem que estar assim, ó. Ó. Pode testar uma por uma. Todas tem que estar assim, ó. Senão o problema é aqui. Beleza? Tamo junto, é nóis.